Olha quem encontrei moscando aqui, ó. Vacilando. E o pior de tudo, tá aqui, ó. No meio da pista. Um carro vai passar aqui nele aqui, ó. Vacilão. Pra fazer a trilha do Rio do Ouro, você entra ali no quilômetro 38, ó. Pega essa estradinha de terra aqui, ó. Tem só esse pedacinho aqui, asfaltado aqui, que é da EMAI. Entendeu? Essa área aqui, onde represa ali, ó. E aí você segue, ó. Mas já tá meio que desativado. Tem uma pedreira lá embaixo. Você segue aqui, ó. É só seguir. Essa daqui é a entrada, ó, pra trilha do Rio do Ouro. Aí ali à esquerda é o a gente entra para ir pro estacionamento, no Rancho do Rubinho. Caminho do Sal, olha aí. Essa estrada aí, ó. Caminho do Sal. É, tem ali 10 km, 17 km, 10, tem tudo ali especificado. Então é aqui que a gente entra. Fala, pessoal, beleza? É só. Já com a aguinha aqui preparada. Estamos indo aí fazer uma trilha daqui a pouco. Vocês vão conhecer o lugar escondido aqui na Mata Atlântica, pertinho de você. Olha aí, pessoal, em busca da Cachoeira das Torres. Olha só, a gente vai entrar nesse portão aqui agora. Essa é a entrada. Então nós vamos lá conhecer. A trilha só tá começando. Tá muito sol, tá muito calor, mas a gente vai seguindo aqui. Já passamos pelo portão. Confesso a vocês que aquela tese, se a cabeça passa, o corpo passa, eu acho que eu engordei um pouquinho. Cabeça passou, mas a barriga não passou não. Tive que dar um jeito. Mas estamos indo. Olha ali as torres. Vamos seguir. Completamente deserto. Falta mais meia hora de caminhada. Confesso a vocês que estou quase desistindo. Vamos em frente. Estou mais de uma hora caminhando. Agora que começa essa parte mais difícil da caminhada. E eu vou confessar a vocês que começa a faltar fôlego. Mas vamos seguir. É uma parte que pelo menos dá pra você refrescar.